contra o Shopping Cidade mais uma vez, com prazer. Todo ano a gente vem aqui. Eu não sou Papai Noel, não, mas já estou sendo chamado. Esse ano o Papai Noel vai ser todos os dias, não vai ter um dia específico, não. Eu me encontro aqui na Praça de Eventos, em boa companhia, da Carol. Carol cuida do marketing aqui. E essa super gata que eu confundi hoje com a Luísa Brunet, é a Luciene, né? Que é gente que faz e acontece. E agregando esse shopping, que hoje, salvo engano, tem cerca de 75 mil pessoas dia por aqui, é verdade isso? Isso mesmo, 75 mil. É uma coisa de louco isso. É uma cidade passando aqui todo dia, o shopping realmente recebe o público de braços abertos. Mal venda por metro quadrado de Minas Gerais, é um fenômeno. Gente que faz e acontece. Diz que até o Paulinho Navarro passa por aqui. Mas me diga o seguinte, hoje essa praça de eventos é agregada com lojas premiums. Sim. Que estão agregando mais e tem a ver com um perfil cada vez mais sofisticado aqui do próprio shopping, é isso? Sim, exatamente. O Shopping Cidade, ele se destaca por ser o shopping mais democrático da cidade. Uhum. E ele é um shopping que acolhe todos e tem essa estratégia de estar todo mundo junto, de estar todo mundo tendo acesso à compra, e isso é muito importante. Então a gente está com essa estratégia de trazer operações democráticas que queiram sim estar no nosso shopping, estar vendendo, estar aqui com o nosso público, e a gente está com várias novidades. Né? E aqui na Praça Tupis, hoje a gente está inaugurando a Sephora, que é uma loja francesa de cosméticos, é a primeira de Minas Gerais. Então o Shopping Cidade está trazendo exclusivamente essa loja. Estamos também com a Track and Field, com a Romanel, a Empada de Minas. Vou entrevistá-los, inclusive. Tem a Constance também, tem a Lacremeria Veneziana, que é uma loja da Itália, que também é a primeira unidade em Minas Gerais, vai ser aqui no Shopping Cidade. Tem a Azul, que inaugurou também. Então tem várias novidades, várias lojas novas. Fora essas que você está citando aqui, o mix completo são quantas lojas hoje? 147 lojas, 170 operações. Em quantos andares? É. São 6 andares de loja. Coisa de louco. Carol, conheço desde quando era criança pequena, em Belo Horizonte, lá em Nova Lima. Ô, Carol, o que passa por aqui hoje? Paris é aqui agora. De gente, de amigos, de clientes e de lojistas que participam dessa abertura hoje de Natal. Isso. Hoje a gente está abrindo o Natal para convidados e o tema da nossa decoração esse ano é Paris. A gente acha a cidade charmosa e encantada e a gente também, ela traz muita luz em todos os sentidos, de iluminar os pensamentos dos escritores, dos artistas, músicos e também de trazer um charme, uma harmonia em moda, gastronomia, e a gente conseguiu trazer tudo isso para cá. E a gente começa com a campanha, nossa promoção de Natal no dia 18 de novembro. E também a gente vai ter um prêmio muito bacana. É um compre e ganhe com produtos da L'Occitane, que também é de Paris. Como é que é essa história? Comprou um limite e tal? R$380, você ganha o kit da L'Occitane ao Brasil. E a gente também fez esse link com Paris, porque a L'Occitane veio de Paris. E tem um prêmio final, que é um sorteio no dia 24 de dezembro, que um grande felizardo vai ganhar R$100 mil em compras aqui no Shopping Cidade. Opa! Aberto aí, então até o Natal a promoção? Para todo mundo, a promoção vai até o dia 24 de dezembro. E hoje a gente convidou os nossos amigos, conforme você disse, os lojistas, a Sephora chegando com uma primeira operação em Minas Gerais. A gente está muito orgulhoso de trazer para cá e está todo mundo curtindo muito. E obrigada por você ter vindo. Salve Shopping Cidade, daqui a pouco aqui. Traz aqui champanhe para todo mundo. Estou conhecendo essa simpatia aqui, que é a Graziele. E simpatia tem a ver com um baiano. E ela é uma baiana, uma empresária bem sucedida. 21 pontos, Sephora Brasil afora? 21 lojas próprias, mais 7 quiosques próprios também, todos da marca. Então a gente tem 28 pontos de venda no Brasil inteiro. Agora, como é que você veio aterrizar exatamente no Shopping Cidade? Não foi à toa, né? E com essa homenagem para Rio, né? Sephora aqui. Além do shopping estar no coração aqui de BH, isso é muito importante para a história da cidade, é um shopping de 25 anos. É um dos shoppings que tem a maior venda por metro quadrado. A gente tem uma parceria muito grande com o pessoal aqui do Shopping Cidade. Então, vir para cá foi meio que... A gente tinha que estar aqui, porque era importante marcar esse início e fazer contato também com diversos públicos, né? Porque esse shopping tem um perfil mais democrático e é uma nova estratégia da Sephora também. E a mulher que não experimentou Sephora ainda tem que experimentar. Por quê? Porque ela tem que experimentar, porque está em todo mundo, né? Então, a gente tem produtos aqui que vão desde R$19,90...
até 399. Uma qualidade e o selo de... Sephora 100% francês, a gente tem produtos franceses aqui e marcas exclusivas como Benefit, Urban Decay, NARS. Só coisa boa. Makeup Forever, só coisa boa. Salve a Bahia! 100% importado. Henrique Bianchini. Bianchini, a Shop Cidade, 8ª franquia, tudo de bom. Acho que é a fome com a vontade de comer, não é não? Porque você estava me falando exatamente do que significa esse shopping hoje dentro do contexto de gente que circula aqui. Aí faltava uma marca à sua altura. Aí, né? A gente estava em negociação há muito tempo já com o Shopping Cidade, procurando um ponto legal. Né? Conseguimos agora aqui na praça de eventos, conseguimos um ponto. E o shopping quis trazer a gente uma marca premium para qualificar o mix, né, que é o que o shopping estava procurando, trazer marcas que vão agregar o shopping. Conseguimos uma coisa bem legal, estamos satisfeitos, inauguramos na quinta-feira, convidar todo mundo que quiser vir conhecer, a gente está do lado da praça de alimentação, tá? Estamos super satisfeitos. Numa loja que tem um mix completo de produtos. Mix completo, temos beach, temos fitness, moda casual, a Trek hoje ela está com um estilo de lifestyle. Quando a gente lançou a marca, ela era muito voltada só para o fitness. Hoje não, hoje a gente tem roupa de confortável, a gente prega qualidade e conforto. Então acho que tem muito a agregar, a gente está num shopping que o fluxo é absurdo, a gente passa em torno de 70, 75 mil pessoas dia, é o shopping com o maior fluxo da América Latina. Tá satisfeito então? Estou satisfeito, graças a Deus conseguimos uma negociação legal. E o garoto, é um modelito aqui para a Techfield, se não fosse a barriga e o cabelo branco... Não, tem para todo mundo. Já viu isso, né? Tem para todo mundo, tá bem. Segunda idade e meia também? Não, tem para todo mundo. Aqui a gente tem a parte kids, tem os biquininhos aqui, que vai ter igual da mamãe e do papai para eles vestirem iguais. Tudo que é gosto, tudo que é idade. Tudo que é idade. Até pro tio Paulinho. Parabéns, é isso. Obrigado, meu Paulo. Obrigado. Muito obrigado, tá? Milena Cury. Vocês estão aqui no Shop Cidade há 3 anos, isso? Exatamente. A gente integrou a parceria há 3 anos e meio. E a convite do shopping, migramos do piso Rio de Janeiro para o piso Tupis para fazer parte desse mix maravilhoso que o Shop Cidade está proporcionando hoje ao Belo Horizontino, com marcas boas, com marcas bem posicionadas. Agora, vocês mudaram de piso não foi à toa, porque aqui é uma segmentação premium. Exatamente. Segundo a Carol me falou aí, é isso? Exatamente. Esse convite, ele veio especialmente abrilhantar e reconhecer efetivamente que a Romanel está no mercado com joias de primeira linha, hipoalergênicas, que a mulherada adora mesmo e de altíssima qualidade. Então, integramos esse mix porque essa parceria é importante e essa similitude, similaridade dessas marcas nesse piso, nesse local, para o shopping agora, é o que ele quer apresentar de novo para Belo Horizonte. E daí, com esse fluxo de gente que circula aqui dia, a expectativa é de ser um Natal literalmente de saco cheio. Exatamente, vai ser aquele Natal assim, bem abrilhantado, com muita joia, a mulherada e toda reluzente. Campeão, né? Porque é um luxo acessível a Romanel. São joias já conhecidas por não causar alergia, de altíssima qualidade e que as mulheres realmente adoram e colecionam. Shopping Cidade, Cidade Luz, Paris, né? Sephora, a gente está super feliz, né? Carrossel, Torre Eiffel, Arco do Triunfo, coisas que lembram Paris, a gente ficou muito feliz. Shopping muito bacana, o pessoal adora a França e a gente está feliz de estar aqui.